Brasil tem um potencial enorme. E o mundo está de olho no Brasil, sim. Agora, da nossa parte, nós temos que gerar, no primeiro momento, a confiança aos investidores. E através do quê? De reformas. Não temos outra alternativa. Hoje em dia, o Brasil gasta muito mais do que arrecada. E devemos buscar esse equilíbrio para mostrar para o mundo que nós estamos fazendo, então, a lição de casa. Os gastos com a Previdência são crescentes e são assustadores. Se não fizermos dever de casa agora, lá na frente o remédio será muito mais amargo do que nós estaremos propondo agora por ocasião do início dessa legislatura.